Aí, Lu, ó. O sistema vai ser mais ou menos assim, ó. Pá, encaixa lá dentro. Na hora que eu quiser desencaixar, eu puxei ligeiro, igual daí. Então, pra poder dar um reforço pra não quebrar. Beleza? Coloquei a travinha, fiz até uma casinha pra ela aí. Dá pra ver aí, Ramon, a casinha, né?